Bom dia, Tião. Bom dia, bom dia, Yasmin. Vamos chegando. Mora na roça, precisa apanhar cadeado no portal, isso que eu fico doido. Mas precisa mesmo? Precisa nada, rapaz. Ah, e esse moinho aí? Ah. Isso aí é pra produzir energia, não é? Não, aquele ali é só pra enfeite. É pra enfeite? Mas é dava pra produzir, né? Dá, mas vou fazer com aquele lá, né? Já, você vai fazer mesmo? É, aquele lá eu vou fazer. Porque aqui você tá sem luz, né, cara? Tô sem luz, não tem luz, não tem água, sabe? Ai, meu, eu trouxe um pouquinho d'água aí pra você hoje. É? É, aí, uns 10 litros. Mas ajuda. Já ajuda, né? Nossa, Deus. Pelo menos pra beber tem, né? É. Beleza. Você tá montando aquele galpão, é seu também ali? Esse aqui? Aquele lá do vizinho já. Aquele lá da minha irmã, né? Da sua irmã. É. Ah, vocês moram mais gente da família aqui. Esse aqui, não, aquela é a casa de terra que eu tô fazendo pra minha irmã, né? Lá de cima. É. Ali vai ser um quiosque. Ah, né? Ali é Helena. É. Nossa, você mora aí do lado. Nossa, eu nem tava nem sabendo, Helena. Ixi, então vai ter a entrevista, vai ser longa hoje. Legal. Ô Ronaldo, eu quero agradecer que você trouxe eu aqui. Tranquilo. Eu acho que você tem que trabalhar embora, não é isso? Eu sabia, sua cara tava falando. Obrigado por você trazer aqui, viu? Tranquilo. Eu sei voltar daqui, tranquilo. Daqui você... Não dá erro, não. É. Eu já marquei as árvores, as pontes. Tá, joia. Pra você voltar. Obrigado, viu? Falou, tio. Tchau, Helena. Tchau, Ronaldo. Obrigado. Eu boto o carro pra dentro, tio? É? Boto o carro pra dentro ou deixa aqui fora? Não, pode encostar aqui. Pode encostar aqui? Pode. Tem espaço? Tenho. Então tá bom. Dá licença. Ô, tio, não sei nem por onde começar, viu? Não sei nem por onde começar. Tem tanta coisa aqui. Aqui nós vamos conversando e vai... Vai conversando e vai aparecendo as coisas, né? Vai aparecendo as coisinhas devagarzinho. Yasmin tá de férias? Agora tá. Tá de férias? E o que você fica fazendo aqui quando você tá de férias? Brincando. Brincando, o quê? Pega-pega, esconde-esconde, pula corda, de boneca. Mas pega-pega tem que ter alguém pra brincar junto. Você brinca com o pai, correndo com o pai? Não, com a minha mãe. Ah, com a mãe? Você com a mãe? Que ótimo. Que legal. E essa, esse é uma santa? O que, que é um anjo? Que eu tô fazendo, né? Ah, você tá fazendo ainda? Tô fazendo ainda, né? Okay. Já era pra ter terminado, né? Mas até agora, né? Ah. Não dá tempo, né? Não dá tempo de fazer as coisas, né? A gente vai devagarzinho. E hoje ainda vou roubar um tempinho seu, né? É nada, nós estamos sossegados. Esse lápis na sua orelha, ele não nega que você é ou é pedreiro ou marceneiro, né? A gente faz tudo um pouquinho. Faz de tudo um pouco? De tudo um pouquinho. Legal. Agora há pouco eu já tava cortando as teias lá. Ah. Já comecei a fazer o jardim também. Escuta, entendeu? Então, olha, é o seguinte, eu não quero que você pare o que você está fazendo, de repente eu vou indo atrás, entendeu? Não, aqui eu não estou. A Helena está mais parada ali, eu não sei, de repente eu vou entrevistar ela. Deixa eu dar bom dia para ela. Ô Helena, mas que grata surpresa, eu não sabia que você morava aqui mesmo. Moro do lado dele. Não, eu sabia, disseram que era perto, bom dia. Bom dia. Mas eu não sabia que era do lado. Então, a casa que eu tô fazendo é essa lado. É a casa com hiperadobe também? Essa é a casa do hiperadobe. E por que que esse muro de como falando, de bloco do lado assim, é da casa também, não? É que o meu irmão tava fazendo quiosque aqui, né? Ah.
Daí ele falou pra mim aproveitar o muro ali do parede. Ah, uma parte ficou de agora eu tô vendo, né? É, porque eu queria fazer ela redonda, sabe? Ah. Daí ele falou, não, aproveita a parede que já tá pronto, faz meia lua que vai ficar legal. Ficou legal mesmo. É. Vamos entrar depois e olhar lá. Eu só quero descarregar umas coisas do carro, que acho que tem coisa que não tem geladeira mais aqui, mas tem umas coisas geladas, quem sabe você já come agora. Tá bom. Tá bom? Tem uns salgadinhos também, é pra todo mundo aí. Tá bom, tá obrigada. Bom? Vamos descarregar aí. Ô Tião, eu vou pedir só um favor pra você, porque eu trouxe várias coisas aqui, ó. E eu acho que vai precisar de ajuda pra pegar. Tem a água, ó. Tem esses dois galões de água aí. Que eu pensei assim, nossa, eles estão sem água lá. Pelo menos deixa eu levar água de beber pra nós, né? Não tenho. Você pega da onde a água de beber? Numa mina? Pra tomar eu pego da cidade mesmo, né? Aham. Uhum. E pra tomar banho, pra essas coisas, pega da roça mesmo, né? Tá certo. Escuta, isso aqui é salgadinho. Você segura pra nós, Yasmin? Uhum. Que foi a sua nova patroa que tá dando. É a Silvia. A Silvia. E daqui vai ser a casa de imperador que você vai lá também, lá em Socorro, né? É, se Deus quiser. Isso logo, aqui. Você consegue carregar isso aqui? Isso aqui é pão. E tem mais uma coisa aqui que eu tenho que caçar. Ah, isso aqui, ó. Isso aqui, ó, é um doce gelado, é bolo gelado. É? Então se vocês quiserem comer gelado é agora, né? Então. Porque não tem geladeira aí, né? Vamos chegar pra cá. Vamos. A roça tá pra lá? Uhum. Isso aqui é engar? Engazinho? É. Que legal. Gente, olha a casa do homem, as colunas já é diferente, né? É. Que legal. Gostei dessa varanda meio curva também. É. Com licença. Oi, bom dia, Rosa. Bom dia. Tudo bom? Como passou de ontem? Aqui. Oi? Tu tá na polenta com farinha de mandioca. Oh, beleza. Eu trouxe umas coisinhas aí que a Silvia, né? Da casa de Iperadobe lá, que eu não sei se você vai também lá depois, mas é o próximo trabalho, né? É, isso, vai trabalhar pra lá, né? Ela mandou um salgadinho pra vocês aí. Tá bom? Muito obrigada. Falou. É isso aí. Estamos aí. Tem muita conversa hoje. Vocês tomaram café já ou não? É? Vocês já tomaram café? Aí eu quase não. Você não come de manhã, né? De manhã é difícil, mas... Legal. Então, eu só quero... Sabe o que eu vou fazer? Eu já estou oferecido, né? Eu quero comer um salgadinho desse. Porque eu acordei 4 horas para chegar aqui a tempo. Então eu vou comer um salgadinho já. Senta aí, né? Não, vou sentar, não. Você não vai sentar também? Não vou sentar, não. Não estou vendo ninguém sentado? Não, mas nem senta. Se você sentar, eu sento também, então. Vamos ver. Todo mundo. Ó, tem um bolo gelado. Isso aí é um bolo gelado que é a Silza que fez, a filha da Silvia. E ela veio da tirou da geladeira, né? Nossa, delícia! É, então quem vai gostar é essa menina aqui, ó. É Yasmin. Olha lá, olha lá. Já atraiu ela, né? Ô, Tião, então eu vou dar uma paradinha, a gente vai comer um pouco, depois nós saímos pra fora, tá bom? O amor não aceita lacre. Eu vou tomar café, mas... Eu já tomei café. Estamos conversando aqui, não podia mais. Então você tomou na conversa? Ô, Tião, por mim tá bom. Eu já comi aqui, se você quiser comer mais, eu tô querendo falar com a Helena. Eu tô pensando de ir lá na casa da Helena, porque a casa da Helena foi a primeira que deu inspiração pra começar a construir essa história de hiperadobe, né? Construir com terra. Porque até a Helena pedir pra você construir, você só conhecia o pau-a-pique, né? Ou conhecia outra coisa também? Não, essa bobina não, né? A bobina você não conhecia, né? Não. É. Mas era aquele adobe, né? O adobe que é o tijolo que faz sem queimar, é esse? É, tem o tijolo, né? A taipa. A taipa de socar também? É. Nossa, você conhecia tudo isso? É. Nas suas andanças por aí? É, só andando. Mas cada aí, uma você ia descobrindo num lugar, não é da sua família que fazia nada. Não. É porque você é bem andejo. É, né? Ver o povo fazendo, então. E começou esse negócio de bobina, foi a casa que eu fiz lá em Campina pro homem, uma casinha pequenininha, né? Mas eu nunca sabia fazer, né? E o homem foi ensinando eu, né? Você que descobriu na casa desse homem em Campinas e depois que você fez pra Helena?
É isso? Eu fiz pra ele, né? Que tinha 80 anos. Fez pra ele, aí você aprendeu a fazer. É. Aí eu falei pra ele, eu falei, nunca fiz esse negócio, não. Não, eu te ensino, sei. E fomos fazer. E ficou até que bonitinha a casinha. Ficou legal. É, ficou chique. É parede redonda também? É arredondada, não? É quadrada, né? É mais quadrada, igual a da Silvia, né? É. E aí foi a primeira que você fez aqui, foi a da Silvia. A da Helena, sua irmã, aliás. É dela, né? Vamos. Tudo bem pra vocês e mostrar ou você quer ficar sentado mais aqui conversando? Não. Eu quero andar um pouquinho. A minha bunda já tá quente aqui. Rosa, tava muito boa a sua polenta frita. Eu vou mostrar aqui pra turma que eu não mostrei. Tava uma delícia. Adorei, viu? É. Salgadinho delicioso. Você aprendeu a fazer onde? No Paraná? Não, aprendi eu mesmo. É você mesma? É. Eu um dia vi a Ana fazendo mal, eu aprendi. Aham, uhum. Legal. Tava uma delícia. Vamos nessa casa aí, que foi a primeira que vocês fizeram. Vocês têm quanto de área aqui, ô Tião? Aqui eu na época eu apanhei aqui por 1.500 metros, mas não dá não. Não tem isso? Não tem. Você já viu que não deu. É. Aqui é a escada, né? A escada também é de hiperadobe, né? É. Foi a minha irmã, cara. A mulher que fez. A mulher que fez. Escuta, ô Tião. A casa de hiperadobe, aquela que você fez em Campinas, ela tinha fundação? Essa tinha. Mas o baldrame era do quê? Com pedra. Com pedra? Era com pedra, fizeram com pedra, né? Mas era pedra colocada uma na outra ou tinha cimento no meio das pedras? Não. É, calçando uma na outra. Só. Calçando uma na outra, né? E era tipo rachão que eles chamam? Isso. Rachou umas pedronas meio grandes, né? Pedronas assim, meio quadradas. Legal. E aí, colocando. E essa pedra saía do chão? Um pouquinho ou não? Não, ela ficou abaixo do chão. Ficou abaixo do chão. Depois já, nível, né? Já subia o saco de... É, depois já fomos com esse saco de batata, né? Vocês fizeram com saco de batata? Saco de batata. Não tinha desse aqui ainda, né? Ah, não tinha desse comprido. Não tinha. E era furadinho, né? Esse furadinho. Saco de batata. É. Tá certo. E foi onde que deu certo. Não deu certo fazer a casinha do homem lá. Uhum. Legal. Então, e essa daqui, você fez do mesmo jeito? Ah, essa. É, essa aqui eu fiz. Tá. Onde que tem algum lugar que dá pra gente ver isso aí? Não. Você fala lá. É a fundação. Não, aqui essa aqui eu fiz com um baldrame. Essa mas... fez com baldrame? É. Tá. Aqui eu acho que não vai ver. Cadê o enxadão? Pega o enxadão, né? Ah, não, mas não precisa cavar, não. Ah? A gente acredita. Não, mas é só um pedacinho. Um pedacinho? Então tá bom. E essas coisas aqui é mais enfeite, né? Essas coisas que vocês fizeram aqui. Esses caracol, é só enfeite só da parede, né? É só enfeite, é. Então, ô Tião, vamos explicar, tem muita gente que não sabe o que é hiperadobe, né? Então é um saco comprido, né? É. Que você vai enchendo de terra e desenrolando, socando e colocando um em cima do outro para fazer a parede, né? Isso. Depois a gente mostra o saco ali para ver como que é. É. Tá pertinho aí o negócio? Tá perto. Ah, já chegou. É. Ah, então tá fácil. Então isso aí você fez... Quanto que tem de profundidade? Uns 40 centímetros, mais ou menos? Tá com 25. Ah, 20, tá com um pouquinho. É. O terreno aqui era firme, então. O terreno é firme, né? É, terreno é mais mole, né? Aí tem que fazer umas brocas, né? Umas brocas, né? Você botou ferro aqui, não? Tem. Tem ferro também? Tem ferro. Estendido, assim? É, tem estendido. As ferragens com... Mas é só na circunferência, não tem ferro assim atravessado também, não? Tem. Tem, tá amarrado? É, nas paredes tem também, né? Ah. No chão, né? Em cima, não. Ah, nas paredes tem também, quer dizer, no chão tem. É. Então, você fez então tipo do... não é estribo, né? Porque ficou uma malha assim de ferro? Como é que foi isso aí? É, tipo, aqui eu usei a treliça, né? Uma treliça. É. Ah, já pronta. É, já vem pronta, né? Tá. Mais ou menos de uns 30 centímetros, que é a largura da coisa? Que... É, dá 16, né? 16. A treliça é 16. Ela é mais alta, né? E mais larga, né? Quer dizer, ela dá... Acho que não tem nenhuma aqui. Sei. Eu entendi. Nossa. É tipo de uma caixa comprida, né? É. Porque a Silvia, lá onde você vai pegar, lá em Socorro, eles não botaram nada embaixo. Então, aí que tá o... Aí que tá o problema, né? Você acha que pode dar problema? Ah, dá porque você vê, você calcula bem, você vê o peso de um bloco desse aqui. É. É pesado, pesa. Né? E, bom, lá de Campinas era pedra. A Silva, sabe o que eles fizeram? Uhum. Eles cavaram 6 camadas para baixo da terra e fizeram com esse terra ensacada e socada.
Você acha que isso pode dar diferença? É, mas já, no começo já é... não, né? Mas mais pra frente dá. Você acha que pode dar? Rachadura? É, rachadura, né? Mas como que isso aí vai rachar? Porque parece que ele é muito interligado, né? Você acha que racha mesmo? Ele racha. É. Racha porque, olha só pra você ver. É tipo, a parte de cima, você pode ver pra você ver. Na altura pra cima você não vê trinco. Vira um pouquinho mesmo, porque a terra vai trincar. E mais pra baixo, né? Você acha que tem mais, então, né? Então mais pra baixo você vê que já tem mais. Ó. Então, mas explica como é que você fez. Você pegou essa terra simples ou você botou algum cal, cimento, não botou nada dentro do saco? Não, aqui joguei sim um pouquinho de cimento, mas muito pouco. Né? Tipo, essa casa aqui foi, nesse mônico aqui, acho que foi uns 3 sacos de cimento, mais ou menos. Essa casa tem o quê? Tem 40 metros quadrados? Tem mais. Tem mais? Quase 50 metros. Quase 50 metros, mais ou menos. E tem parede interna de super adobe também, não? Se fala por dentro? Por dentro, tem. Isso, é. Tem também. Tem. Tá. E a largura desse saco dá quanto quando tá socado? Esse aqui tá dando 35. 35. É. O dela acho que tem até mais lá. O dela tem 40. 40, acho que eu lembro, é. Então, eu perguntei pra ela ontem, né, que eu tava filmando lá, se ela molhava a terra antes de colocar no saco. Uhum. Ela falou que não. Ela colocava no saco... Depois molhava e depois socava, para deixar úmida, porque ela achou que é mais leve colocar a terra seca e depois molhar para bater. Como é que você fez? Então, só que aí ela fez errado, né? Porque tem que umedecer a terra primeiro, antes, né? Um dia antes, né? É, pra ela... tipo, se umedece ela... Porque ela não pode ficar encharcada, ela não. Tem que ficar úmida, é, daquele úmida, jeito, né? que você ensinou, né? Que isso. Você pega, ela fica uma coisa dura, né? Aí sim, porque aí você veio vir você ver. Agora se você molhar aqui dentro, bom, você joga água. É, cada camada que... ela fazia. É. Cada camada que ela estende, ela joga água, espera secar um pouquinho, né? Pra não ficar muito encharcado, anda por cima e depois bate com um socador. Que nem se estiver fazendo com contrapiso, né? Então, mas só que aí o meio não fica socado, né? Você acha que lá dentro não... Não fica, porque... A água talvez não fica por igual, né? Porque se joga água, tipo, ela cheia, ela não vai molhar ela por inteiro. Entendi, vai ficar desigual, né? Só um pedaço em cima. Entendi. Talvez o outro embaixo, o meio fica seco. Entendi. Né? É, então, faz sentido o que você está falando. Umedecendo a terra antes, você já vai jogando, ela já vem... É por igual umedecida, aí você vem socando. Entendi. Né? Tá. Aí ela fica bem compactada, né? Tá certo. Porque eu pensei, né, que isso aqui não podia deixar tomar chuva de jeito nenhum. É. Ah, um rolo que ela tá fazendo, ó. Esse que é o rolo, né? É. Você escutou eu falando, né? Isso aí vende em vários lugares lá em São Paulo, não, Helena? Essa aqui eu comprei pela internet. Pela internet. Mas meu irmão disse que tem lá em Olambra, né, que eles usam pra... Em Olambra eles usam? Pra fazer a sombrio de... A sombrite, né? Sei. Sombrite das flores lá. E é um saco assim mesmo? É. Não, lá é aberto, né? Ah, lá é aberto. Aí daí costura. É. O povo deve costurar em algum lugar, né? Aí fica assim. Você sabe mais ou menos o preço? Faz tempo que você comprou? Ah, faz tempo, né, que eu comprei. E por que você tem tanto assim? Você vai fazer mais casa ou não? Então, nós vamos fazer... Tem um muro ali... Ah, tem mais coisa que vocês querem fazer. Pra fazer. O muro aqui também. Uhum. Tem várias coisas que ainda tem que fazer. Então, vocês vão fazer isso, justamente que eu estava falando com você, ô Tiãozinho, que eu achava que não podia tomar água de jeito nenhum. Uhum. E o da Silvia lá, eles nem botaram cimento. Eles botaram cimento só nas camadas de baixo. E tomou muita chuva de verão. E não derreteu. Como que é isso, cara? Você não deixou tomar chuva pelo jeito, né? Aqui? É. Não tomou. Tomou também? Nossa, aqui... Eu fiquei um dia com medo que fosse cair minha casa. Cair não, derreter, né? Falei assim, tchau, meu bobinho. Tem uma foto minha pondo um plástico em cima. Ah, tchau. Eu quero Deixa ver. Deixa cair água nisso, que isso aí, quanto mais água cai, mais duro fica. Mas com plástico em cima tudo bem, né? Mas você chegou a botar o plástico? Coloquei, falei, não vou confiar não. Não, cara. É. Mas então, que chuva que tomou, Tião? Isso que eu quero saber. Tomou um pouco de chuva, tomou muita? Ah, tomou bastante. E não derreteu? Não derrete. É. Mas legal isso, porque eu sei de uma história lá em São Paulo, que o cara deixou na chuva e derreteu a casa. Então, eu pensei, talvez ele não estava bem socado. É tipo... É provável, né? Ou ele não socou bem e também foi com terra seca, né?
Isso, é. Porque a terra seca, ela não compacta. Não. Tá certo. E agora ela tá num, bem compactada. Uhum. Fica lá, isso aqui. Fica isso aqui, é terreno, né? Barranco, né? É um barranco. É isso aí. Beleza. Vou mostrar lá dentro? Vamos. Ô, Tião, essas colunas aqui, você aprendeu a fazer aonde? Essas colunas aí foi um tiozinho que ensinou eu. Fica diferente, né? Ficou. Gasta mais tijolo, né? Não gasta. Não? Não. É gasta aquela outra grandona lá, né? Essa não que é 4 tijolos só, né? Ah, mas você tem que fazer tipo uma coluna dentro de ferro e cimento, né? Não, tem uma treliça dentro. Tem uma treliça, né? Dentro. E cheia de cimento. Tá, né? Certo. Beleza. É porque é por causa de ser área, né? Porque se você não põe, é tipo, a pessoa vai... Sempre vai querer armar uma rede, né? Ah, aí é mais garantido. Começa a balançar, é, né? E tá na ferragem dentro, não tem, é, perigo, se fosse, né? Só o peso do telhado, não tinha problema, não, né? Não, né? Mas uma rede pode puxar, né? Mas é difícil hoje uma pessoa ter não uma querer área, rede, não querer, né? Uma rede. Aí aqui já até coloquei até um gancho, né? Pois é, essa aqui é a solução, assim. Economiza em gancho de rede, já embute um ferrinho na hora que você tá construindo, né? Legal. Você quer apresentar a sua casa, então, Helena? Então, essa é a minha casa. Não, vamos entrar lá. Vamos entrar. Essa é a minha casa de Feradobe, meu sonho. Que você não está morando ainda, né? Não estou morando ainda. Então, mas eu tinha pensado assim, que você que tinha visto lá na Bahia, quando você estava viajando... Não, eu vi, eu nem sabia que o meu irmão tinha feito. Ah, então foi ao mesmo... Ah, entendi. Ah, lá longe, que ele já tinha feito com um senhorzinho, uma casa assim. Aham. Uhum. Mas o dele, acho que não era dessa bobina, né, Tião? Não, ele falou que era saco de batata. É. O dele, é. Mas eu não sabia que ele já tinha mexido com essas coisas. Aham. Uhum. Daí como eu vi... Que eu fui viajar lá pra Bahia lá e vi. E aí você comentou com ele, ele falou, aí eu falei, sei fazer. É, eu falei assim, Tião, faz uma casa de terra pra mim. Agora que eu entendi a história. Faço. Eu falei, mas você sabe fazer? Eu falei, eu já fiz uma já. Uhum. Não foi assim, né, grande assim, mas eu já fiz. Daí ele fez. Legal. Isso aqui, essas garrafas que vocês botaram aqui, vai ficar aparecendo, é isso? Vai não? Ficar aparecendo. Na hora de rebocar, vai aparecer. É, na hora de rebocar vai ficar aparecendo os fundinhos delas. Aham. Uhum. E essa paia de milho aqui é pro seu Tião lá, enrolar cigarro? O que que é? A penosa lá. Ah, tem uma galinha. Ela tomou conta da minha casa. Agora que eu tô vendo que tem uma galinha aqui, gente. Olha só. A galizezinha veio botar ovo na minha casa. Gente do céu. Bom, você não vai achar ruim, né? Você vai deixar ela lá. Não, a palha eu trouxe pra mim tampar meu garrafão, as garrafas lá do banheiro que eu vi lá na casa da Ana. Você acha que na hora de rebocar você protege, é isso? Não, acho que não entra bichinho mesmo. Eu vi lá na casa dela, ela fez a tampinha. Ah, entendi. Com... É a rolha, né? De antigamente, quando levava o café pra roça, ou era o sabugo ou era a palha do milho, né? É. Daí eu trouxe pra mim fazer as tampinhas da garrafa, a palha do milho. Ah, agora eu entendi. Aí você tá botando... você fechou, né? Essa agora que eu entendi. Você fecha pra não entrar coisa dentro. Eu demorei pra entender. Meio lerdo. Meu irmão, aproveitei a parede do meu irmão. Você aproveitou a parede. E fiz ela meio... Ficou uma meia circunferência, né? Isso. Mas olhando lá de cima, o telhado ficou lindo, lindo. Uhum. Ô Tião, você vai subir ali as paredes pra chegar no... até na viga, não? Não, não vai. Vai ficar assim. Vai ficar assim. Né? Igual as casas de antigamente, né? As paredes não subiam até em cima. Fica mais arejado. Né? Mais arejado, pode crer. Nós morávamos de parede meio com a senhora, lá no Paraná. E era assim, a mulher fazia bolo e passava por cima. Ó, Dona Isabel. Que legal. Olha que você vê antigamente como a pessoa tinha confiança no vizinho. É. Olha, aberto assim, eu lembro que ela fazia bolo e dava pra minha mãe por cima. Agora, assim. Privacidade zero, né? Zero, você, né? Você dava um peidinho aqui e o outro já sentia ali, né? É bem isso mesmo. É, não é? E dava risada, de certo, né? Meu Deus do céu. Aqui é meu banheiro seco que eu vou fazer, né? Ah, você vai fazer um banheiro seco dentro de casa? Vou que fazer, legal. Já tem um buraco lá que eu vou... Uhum. Você sabe como é que funciona o banheiro seco? Porque é uma coisa que eu já ouvi falar e não sei como é que funciona.
Ah, eu já vi vários vídeos, né? Vários modelos. Vários modelos. Uhum. Mas o meu, eu quero encaixar o latão lá, pra sair com o latão pra fora. Ah, já sai pra fora, né? Eu pra não ter que recolher daqui, né? Porque tem uns que você compra, que é um baldinho pequenininho, assim, sei, sabe? Não, eu quero um baldão grande que enche. Fico seis meses lá já. Tem que ficar depois... tirando toda hora. Ah, você acha todo dia desvaziar o negócio? Não é pinico, não, né? Antigamente tá louco, que era pinico. É. Né? Não. Aí bota a serragem... É, daí você joga serragem, né? Mas eu quero fazer os dois, né? Quero fazer o número um, né? Sei. É, normalzinho assim. Os dois juntos, pode? Não pode, né? É, os dois juntos, pode. Pode. Pode, os dois juntos. Uh-huh. Mas eu não quero fazer assim, não. Quero fazer um só pro número dois, um pro número um. Ah, um pra cada um. Isso. Entendi. Porque eu acho que daí seca mais rápido. Seca mais rápido, lógico. Seca mais rápido, porque você joga a serragem lá nas claro, fezes, ela seca bem mais rápido e já elimina mais rápido. Tá certo. Tem serraria aqui perto pra vocês? Tem bastante. Tem. Tomara que não tenha todo mundo fazendo banheiro seco, senão vai dar briga, né? Pra achar. Vamos ajudar numa parte e estragar outra. Né? Eu vou precisar de serragem. Não, eu tô brincando. Acho que sempre vai ter. Se não, sei lá, folha seca é, também. É, folha seca também serve. Dá certo, serve, né? Serve é, esse legal, tipo de coisa. Ainda bem que tem um matinho ali na frente. Ah, deixa eu filmar o senhor ali, que ficou bonito assim. Ah. E aqui vai ser o quarto. E aí é o quarto. Ah, você dorme aqui de vez em quando já? Não durmo não. Meia cama. A cama tá fazendo estágio aí. Nós fizemos de peradobe a cama. Ai, nossa, agora que eu tô vendo. É, fiz a cama de peradobe. Daí eu trouxe meu colchão pra guardar aqui já. Porque já fica aqui. Eu já aluguei minha casa lá embaixo, mas ela é de peradobe. Olha que interessante. Ah, e vocês botaram cimento em cima? É. Porque é bom, porque terra daí você ia ter que dar um jeito de não ficar soltando, né? É. No colchão. Mas ainda falta passar mais uma camadinha. Mais um pouquinho, né? O chão é o cimento queimado? Cimento queimado. Com xadrez? É. Você botou xadrez amarelo com terra, não? Não, aqui é cimento mesmo. É vermelho mesmo. É vermelhão, né? Ah, é vermelhão? É, tá sujo. Ah, isso é vermelhão? É, tá sujo. Tá certo. Legal. Gostosa essa casa, né, Yasmin? Da Yasmin que fica brincando aqui na minha casa. É, na hora que eu vi ela agachando ali, eu já imaginei mesmo, né? A gente fez dia 14. Tem a data lá. Tem a data aí, 14 de... 19. De quando? De 2021. 2021. Ah, não tem um ano então, né? Não tem. Aqui não, ainda não. Não, que fez o chão. O chão, né? É isso, eu imaginei, é. O chão. Olha a vista que você tem aqui, que delícia. Então... Isso aí é cipó de São João, né? É. Gostoso aqui. Ó, tem até uma bananeira. Mas o cacho não granou direito. Acho que é por causa do frio. O frio. Geada, né? Deu geada aqui esse ano? Geou umas duas vezes, né, Tião? Esse ano? É. Nossa. É, não foi aquela geada forte, mas geou. Aqui é muito alto? É alto. Deve ser, né? Pra dar geada assim, porque lá em São Paulo não deu geada não. Deu frio, mas não deu geada não. Não, aqui deu. Queimou tudo a bananeira. Esse cipó de São João, vocês lembram de usar pra alguma coisa ou não? Ah, o cipó de São João usava pra fazer, tipo, casa de barraco, né? Então, pra amarrar, né? É pra amarrar, né? Pra amarrar o... Porque o cipó, ele aguenta, né? Isso, agora, hoje a turma coloca arame, mas o arame enferruja. Né? Então acaba desfazendo, porque a terra corrói, né, o arame. Eu já vi usar até plástico para amarrar. É. Fitilho de plástico, sacolinha de plástico, tudo. É, que ela aguenta, né? É. Aguenta tempo, né? Legal. Então, o cipó de São João é o melhor, né? Uhum. Mas para achar esse cipó de São João, quando fazer uma casa, é difícil. Né? É, mas o seu tá aqui. Mas vai bastante. É, não, vai bastante, né? É verdade. Ô, Tião, isso aqui, essa estrutura de madeira, né? Você já coloca que é o lugar que você vai encaixar o batente da porta. É, só que isso aqui eu vou tirar, né? Ah, você vai tirar? Isso aqui eu vou. Isso aí é só pra segurar o saco, então? É, só pra você ter uma, né? Pra ele vir ficar mais ou menos, né? É, mas, por exemplo, aqui em cima você vai ter que deixar. Como que você vai fazer? Não, ali em cima eu tiro, né? Ah, porque a terra tá dura, ela não cai? Não cai. Ah, depois você tira isso e aí você encaixa o... Encaixa o batente, né? E como é que você prende o batente na terra depois? Tem uns lugares que tem madeira por dentro? Não, já tem uns araminhos que eu já deixei, né? Arame? É. Arame grosso? É, arame, esse arame de cerca mesmo, né? Ah, arame de cerca. Deixa uns pedaços, arame farpado? É,
Você já deixa aí na hora de fazer o... colocar o batente. Aí você fura, né? O batente. Trava ele com parafuso, né? E puxa e prende. Aí o lugar que vai ficar o buraquinho, você já passa uma massinha, né? Uma massinha pra... Já tampa, né? Com serragem e cola, né? É, cola com... Como chama mesmo? É... Cola branca? É, que é a cola branca com... com serragem, né? Pode ser, serragem, né? É isso mesmo. Aí lixa, ele fica como esgoto. A madeira normal. Legal. Ô Tião, vocês nasceram no Paraná. Você com a Helena. É. Vamos contar um pouquinho dessa história aí? Do Paraná? É. Vamos, hein? Vamos. Não, porque eu quero saber o que o pai e a mãe faziam, o que vocês faziam quando era criança. Você não quer vir aqui do lado dele? Agora vocês podem falar junto. Ela era muito arteiro, né, moleque, né? Apanhava muito, né? Apanhava muito. Nossa. Mas, ah, mas no Paraná, que eu lembro, assim, era a gente criança mesmo, sabe? Nós moramos em vários lugares, mas que eu não lembro, assim. Mas que eu lembro mais é que nós trabalhávamos para um japonês lá e ele tinha uma plantação de tomate. Sei. Daí eu comecei a trabalhar na plantação de tomate, mas no era muito pequeno, não conseguia nem carregar aquela cesta de tomate direito. Era pra colher tomate? É, pra colher o tomate. Meio verde ainda, pra maduro, né? É, a gente colhia e depois levava pra um barracão lá pra escolher, né? Daí separava os mais verdes dos mais maduros. Aí sempre chegava caminhão lá pra pegar os tomates. Uhum. Mas o Tião não trabalhava, não. O Tião só fazia arte mesmo. Ah, é verdade? Não, mas todo mundo da roça tinha que trabalhar pequeno. Como que você conseguia escapar disso? Não, mas eu de brava eles, né? Você de brava eles? Nossa, mandava trabalhar, eu escondia, né? Ficava na minha. Mas você não tinha que apresentar a produção depois? Ah, não tinha nada, né? Não? Porque era pra apresentar, eu saía. Você enrolava. Arte, né? Você enrolava pra... Mas eu, a minha irmã, já trabalhava lá na plantação de tomate. Eu sei que é um pouquinho mais velha que ele. Eu sou mais velha que ele e a minha irmã é mais velha que eu. Tá. Que mora no Paraná até Quantos hoje. Quantos irmãos que vocês eram? Cinco. E o Tião é mais novo? Tião, não. Tião ainda mais... tem menorzinho ainda. Tião mais novo. Tem mais dois. Tem o Tião, o Leléo, depois o neném, que é o caçulinha. Tá. Não, porque às vezes o caçula tem tantos filhos que o caçula passa desapercebido, mas então não foi o caso, não. Não foi? Você era malandro mesmo. Não, mas é sério, você nunca chegou a ajudar o Tião? No Paraná lá? Ajudar pai e mãe. Ah, pode ser ajudar, né? Mas é difícil, né? O Tião começou a trabalhar mesmo depois que nós mudamos pra cá. Que daí nós viemos do Paraná. É. E a nossa mudança foi a coisa mais engraçada do mundo, porque nós viemos naquele pau de arara, né? Sei. Vocês alugaram o caminhão? Não, veio umas 5, 6 famílias. Várias famílias. Em cima no caminhão. Ah, lotação de mudança de isso, família. Tudo escondido, né? Não podia abrir a lona assim pra olhar pra fora. Escondido por causa do quê? Do pó? Não, era proibido, né? Ah, proibido transportar gente na carroceria. Veio a mudança e veio as pessoas. Tudo junto? Tudo junto. Aí chegou numa fazenda aqui do Serra, despejou nós na estação do trem, que era uma estação enorme, abandonada lá. Que isso? Jogaram nós tudo naquela estação lá. Mas as famílias todas desceram? Todas as famílias. Mas vocês tinham o destino certo, não? Não, o nosso destino era essa fazenda mesmo. Ah, já era pra vir essa pra cá, fazenda. Né? Aí nós ficamos na estação lá. Daí, como a gente levou a roupa do corpo, algumas coisas pessoal só, assim, porque móveis mesmo não trouxemos nada. Então, isso que eu ia perguntar. Ou a mudança era pequena ou a família era pequena. Não, trouxe só algumas coisas, assim. Umas panelas. Isso. Mas daí despejou todo mundo naquela estação e já era de noite, né? Tinha trem ainda, não? Era de vez em quando passava o trem. Era estação de trem. É, estação de trem. Uhum. E daí, pra separar, um pegava uma coisa, outro pegava uma coberta, era de uma coberta de outro. Sei que o dono da fazenda levou aquele monte de colchão, dormindo todo mundo junto, misturado. Sei. Você acredita? Acredito. Ai, quantos anos você tinha? Acho que eu tinha uns 9 anos, Tião. Ah, vocês eram pequenininhos mesmo. Acho que eu tinha uns 10, 11 anos. Ah, depois que mudou, então que começou a trabalhar. É.
Mas então, a família dos seis é a mineira que você falou antes pra mim, né? É. Então, será que vocês foram pro Paraná pra colher café, é isso? Por causa do café, não? Não, não. Não foi, foi meu isso. Meu pai com a minha mãe, eles casaram, daí eles mudaram pro Paraná. Casaram em Minas e mudaram pro Paraná. Mas o que tinha de bom lá de trabalho? Porque eles foram atrás disso, né? Nunca falaram? Era café também. Eu acho que era café, então. Por isso que eu tô assuntando. Porque a minha mãe, a mãe dela morreu, ela foi morar com a minha tia. Daí minha tia mudou pro Paraná. E minha mãe com meu pai casaram. Ah, casaram no Paraná, entendi. Eu acho, no estado de São Paulo. Não sei onde eles casaram. Então já tinha família que tinha ido pra lá, né? Isso. É. Daí minha mãe foi ficar com a minha tia lá no Paraná. Meu pai mudou pra lá com eles. E daí... É, nós nascemos todos no Paraná, nós somos todos paranaenses. Uhum. Mas minha mãe é paulista e meu pai é mineiro. Aí, como meu pai já conhecia o estado de Minas, gostava tudo, porque meu pai nasceu em Machado. Sei. Daí, meu pai, sonho do meu pai era voltar para Minas. Daí, nós voltamos para Minas, nessa fazenda aí. Desse jeito. Ai, foi mais engraçado, porque tinha um homem, sei lá, se o homem tava olhando pra minha mãe, meu pai já tava com umas pingas na cabeça, meu pai queria jogar o homem pra fora do caminhão. Nossa Senhora. Sei que, olha, nossa mudança ficou na história. Ficou na história. Não sei se ele levava comida, de certo, pronto, uma farofa, um angu, alguma coisa pra comer. Eu não lembro do que nós comemos. Ah, de certo, vocês levaram alguma coisa, né? Ah, minha mãe deve ter levado, né? É. É muito longe do Paraná. Demorou o quê? Umas 15 horas de viagem? Você não lembra? Ah, criança não vai lembrar quanto lembro. Foi. Vocês não chegaram lembro. A dormir. Eu sei que nós saímos da Que cidade Paraná. Que era do Paraná? Vocês lembram o nome? Como chamava, Tião? Faxinal. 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 Eu acho que é bem pro oeste mesmo. É, porque tem Faxinal, Maringá, Faxinal e Londrina, né? Aquele pedacinho ali. Tá certo. Mas daí eu lembro que nós saímos de manhã lá do Paraná. Eu lembro porque era de manhã, porque a mulher deu um copo de leite assim meio nem frio, nem morno, nada. Uma porcaria de leite, que eu gosto de leite bem quente. Daí ela falou assim, nossa, Abel, vou dar um leite pras crianças, né? Porque vocês vão demorar pra chegar, né? E eu tomei aquele leite. Até hoje eu lembro. Se eu tomar um leite meio, assim, mais frio... Nem frio, nem quente. Nem quente. Eu lembro dela. Uhum. E ela deu pra nós em cima do caminhão. Então era de manhãzinha. E quando nós chegamos nessa fazenda, já era de noite, que nós nem sabíamos onde estavam as nossas coisas. Procura uma coisa, procura outra. Não acha aquele fuzuê de gente lá. Eu sei que depois, no outro dia, que foi arrumar umas casas pra nós morar. E nós continuamos morando na estação. Ah, vocês ficaram na estação. Ficou nós e mais uma família na estação. E era gostoso na estação, né? Nós tudo criança. Nós, era farra, né? O trem passava, né? Nós pulávamos em cima do trem e até numa subidinha, né, Tião? Tonteira, né? Depois pulava e voltava a pé. Ah, vocês pulavam no trem, andavam um pouquinho e depois pulavam de volta. Depois pulavam. Aí que ele começava a subir o morro, nós via que ele ia descer, que depois descesse, nós não podia pular mais, né? Porque o negócio tem uma velocidade, né? É. Nós pulavamos na subidinha. Ah, porque daí, aí devagar. É, ia tu, nós pulava e voltava embora a pé. Nossa, minha mãe ficava muito brava com nós. E no Paraná, você lembra que você colhia tomate? Lá no Paraná era tomate que eu colhia. E vocês moraram em várias casas lá no Paraná, foi várias isso? Várias casas. Nós moramos numa casa que o meu pai fez de... Pau a pique. Não, não era de pau a pique, era de pau. Ah, era de madeira serrada. Não tinha barro. Coqueiro. É coqueiro, é verdade, coqueiro. De coqueiro? Mas o coqueiro rachado, Ah, entendi. Assim. O coqueiro rachado era a parede. Era a parede, então a gente via o lado de fora, aqueles buracão, assim, a gente via. Sei. Aí meu pai pegou, nós era muito pobre. Meu pai pegou, né, Tião? Quatro estacas, assim, né? Pôs um pau aqui, outro aqui. Minha mãe encheu o colchão de palha e jogou lá em cima. Era a nossa cama, pra nós dormir. Mas nós via do lado de fora, assim, ó. Sei, porque era vazado, né? Era vazado. No meio das paredes. A cobertura era do quê? Era folha das palmeiras, não? Sapé. Era de sapé. Tinha bastante sapé lá, você lembra? Ah, tinha. Sapé. Como que você lembra isso? Hã? Como que você lembra? Você se escondia no meio do sapezal, não? Ah, eu escondia no meio do... Tinha um facão cortar, um facão assim, né, Tião? É. Mas não era facão, como chamar aquilo lá? Não é foice também?
Será que era arroz, de colher arroz? Isso, era um negócio. Ah, aquele redondo, a foicinha, né? Era de colher arroz. Uma foice redonda, sim. Depois nós mudamos numa casa que ela era de. O telhado dela era de tábua, né? Tchau, lembra? Nossa, que legal. Tábua encaixada assim. Sabe por que eu lembro? Ah. Que deu uma chuva de pedra lá. O barulho. Não, descobriu a casa de todo mundo. E nós que era pobre. Ah, porque a madeira não quebrou. Não quebrou a madeira, você acredita? Quem tinha a telha quebrou. Que legal. Essa é boa. Minha mãe falava, como que a minha mãe falava? Deus sempre falou mesmo que os pobres eram protegidos. Nesse caso, tá, deu certo, né? Mas também, se tivesse derrubado nosso telhado, aí nós estávamos lascados mesmo, porque nós não ia ter conserto. Não sei o que nós ia fazer, né? Escuta, mas... o pai ganhava dinheiro, será? E vocês faziam compra na venda, era isso? Ou vocês podiam plantar alguma coisa sempre? Não. Mas não plantava não, né, Não tchau? Plantava? Não plantava não. Então tinha que comprar tudo, né? É, tudo comprado. Você lembra como funcionava? Porque você era criança, né? Não sei se você vai lembrar. Não, quando nós morávamos no Paraná, nós passávamos muita necessidade. É. Muita necessidade mesmo. Mas depois, quando nós mudamos nesse japonês lá, aquele... Do tomate, daí foi melhorando a nossa situação, uhum. Sabe? Mas era muito sacrifício, nós não tinha água encanada, a gente tinha que buscar água buscar na cabeça. Longe. Buscava na lata. Buscava na maldita da lata e o latão que chegava lá, que despejava, ainda tinha um buraco. Não acredito. Então tinha que tomar água logo. Ai, meu Deus do céu. Mas era muito ruim buscar água. E dá pra piorar a situação, nós tinha um carneiro, sabe? Um carneiro. O carneiro é aquele da água, pé. Não, o carneiro é animal. De verdade. Animal. É. E ele não podia ver nós, né, tchau? Não podia ver nós. Porque ele vinha chifrar vocês. Chifrar a gente, sabe? Gente. E a gente tinha que buscar água, porque minha e mãe passar chegava... no meio do pasto do carneiro. A nossa casa era no meio do pasto. A casa era no meio do pasto. Ó, eu vou te falar. E aí minha mãe vinha da roça e a gente tinha que ter a água, né, porque... Como que ela ia buscar água já de tardezinho e tudo, né? Então a gente então ia vocês buscar... eram encarregados de buscar água. Nós éramos encarregados de buscar água. E a gente tinha que dibrar o tal do carneiro lá, porque ele era... Nossa, uh-huh. O carneiro era brabo. Mas então, vocês tinham galinha, porco, não, nesse tempo? Nesse tempo ainda a gente não tinha, não porque tinha. Não podia ter lá. Acho que por causa patrão da plantação deixava, do tomate do homem lá, não podia ter galinha, não podia ter nada. Mas você lembra do pai e a mãe indo fazer compra em algum lugar? Carregando no saco pra trazer pra casa farinha, açúcar, feijão? O que eu lembro era meu pai, que meu pai sempre ia, né? Tinha algum bornazinho assim, e trazia. Ele trazia as coisas pra a gente só tomava Guaraná no Natal. Aham. Uh-huh. Sabe? É, a minha mãe fazia um pudim de farinha de trigo. Sim. Que hoje põe leite condensado, né? Mas antes era farinha de trigo. O nosso Natal era isso. Um Guaraná, um pudim e macarrão. Nós não comíamos macarrão todo dia, era não. Só no Natal. Macarrão era no Natal? Macarrão, era só no Natal. Mas o que vocês comiam então? Batata? Lá no japonês a gente comia o tomate que ele dava, tinha chuchu, essas coisas. Tá, mas assim, de tipo de farinha, assim, né? Igual a gente come arroz com feijão, vocês comiam não, o quê? Não, nós comia quilerinha. Quilera que dava pintinho. Eu odiava aquele negócio. Com uma carninha dentro? Carninha, que era? Mas nem do passarinho, eles não caçavam. Você não caçava passarinho? Ah, nós caçávamos aquelas rolinhas. Então, né? Juriti, aí, né? Nós catava o bichinho lá, né? É, então pode ter uma carne, né? Não, mas jacu, essa... Jacu, não caçava? Era, tatu. Lá, o tatu, catava, né? Então essa fazia agora, parte da sua arte também? Essa era a preferida minha, né? Ah, tô entendendo. Então, por isso que você deixava, porque a sua arte dava lucro. Dava. Você trazia pra casa. É, por isso que deixava. Eu arte, né? Então tá. Eu não tava entendendo como você não tinha trabalhado até 8 anos de idade ainda. Ai, agora meu Deus, tô entendendo. Do céu. Mas a tal da quilerinha era muito ruim, porque minha mãe fazia com água e sal só. Era muito ruim, não tinha? E a gordura? O pai não comprava um pedaço de mas de era cocinho? De vez em quando. De vez em quando, não tinha dinheiro pra carne. Escola, assim. Zero nesse tempo. Não, a gente até que estudava. Lá sabe? No Paraná? É. Ah, a gente ainda ia, dava tempo de ir na dava, escola. Ia pra escola. Uhum. Mas é pouco tempo, porque meu pai era muito cigano, sabe? Ele não parava muito tempo num lugar. Meu pai não gostava sempre de mudando, ficar no mesmo mudando. Lugar, né? As roupas dos seis, Helena, como que era? Menina, minha mãe que fazia.
A minha mãe comprava um pano lá e fazia para todo mundo. E a minha mãe, ela esses sacos que eles usam... Para açúcar, farinha, né? Era, ela crariava ele, sei, sabe? Alvejava. Deixava bem branquinho, daí ela fazia short para nós, sei. Fazia ela costurava? Brusa, costurava, minha mãe costurava. Ela tinha uma maquininha daquela de... Não, a minha mãe tinha uma maquininha daquela que no pé no mesmo. No pé, movia no pé. É, acho que... Ah, não tá aqui o pé dela não, tá lá em casa. O pé da máquina tem até hoje lá em casa, que eu fiz uma mesinha. É, o pessoal usa de mesinha hoje. É. Minha mãe também tem uma dessa em casa. Então, aí minha mãe costurava as roupas nossas desse jeito. Aham. Mas nós sofremos demais. Sapato. Pelo amor de Deus. Sapato? Eu ia pra escola, encontrava minha irmã no caminho, na estrada. Minha irmã tirava o sapato dela e emprestava pra mim. Esse ossinho do meu pé aqui, ó. Mas ficava na carne viva... Porque o pé da minha irmã era maior que o meu. Aí eu enfiava o pé, ficava top, top, arrancava esse ossinho aqui. Mas era o único que tinha. Oh. Mas vocês podiam ir descalça na escola, mas vocês tinham vergonha, será? Eu acho que não podia. Não podia? Acho que não, porque se pudesse eu ia descalço. É. E era o caderninho num saquinho de açúcar e... Você fez até que ano, Helena? Eu fiz até a sexta série. A sexta série. Lá no Paraná mesmo? Não, não. Vem completar eu aqui, eu vim no Paraná, porque lá no Paraná era assim, a gente entrava na escola, passava um pouco, meu pai mudava para outro lugar, tinha que sair, então eu não aprendi muito. Entendi. Eu fui aprender mesmo, de verdade, ler, escrever, tudo aqui com 14 anos. Aqui em Minas? Em Minas, com 14 anos. Uhum. Que daí eu fui trabalhar na cidade de babá, que eu saí da fazenda, né? Fui para a cidade trabalhar de babá. E aí minha patroa falava, pô, você é na escola. Daí eu comecei a estudar à noite. E você ganhava para fazer isso ou era só troco de casa e comida? Ah, ganhava uma miséria. Mas ganhava, sim, ela pagava. Dava para você comprar alguma coisinha? Dava, você... alguma coisa dava para comprar. Mas não era um salário, né? Não, capaz, salário nada. É. Ó, se eu tivesse sido registrada desde quando eu comecei a trabalhar, eu já estava aposentada, mãe. Uhum. Eles não se preocupavam, né, de registrar não, gente, não, de precisar nada. É muito mais recente esse negócio de registrar doméstica, né? E outra, eu saí criança da roça para trabalhar de babá. A mulher escondia comida de mim, você acredita? Escrevia na geladeira assim, favor, não mexer, sabe? Aquelas coisaiadas de chato, gente, né? Mesquinho, sabe? É. Sofri demais. Mas, tinha um dia que eu entrava, amanhã chorava, eu quero ir embora pra roça de novo. Mas você foi trabalhar de babá porque iniciativa sua ou pro seu pai e a mãe? Não, meu pai falou queria. Que era melhor eu ir trabalhar de babá. Trabalhar na cidade, que lá ia trabalhar mais limpinho, mas ele nem imaginava o sofrimento que eu passei. É, ele achava que você ia ter menos esforço físico, né? Mas é, por uma parte, não imaginou foi... a outra parte, é. Né? Uma parte foi boa, ela me pôs na escola, eu aprendi a ler tudo. Hoje eu posso fazer minhas poesias, que eu gosto de escrever. Poesia? É. Ah, é? Então, foi bom nesse ponto, mas foi ruim porque eu fiquei longe do meu pai, da minha mãe, dos meus irmãos. Ainda fiquei sofrendo, né? Uhum. Porque... Você criança, né? Vamos supor, esse tempo que você era babá, muitas coisas deviam passar na sua cabeça. De babá? É, você imaginava como que ia ser sua vida? Se tinha algum sonho, você queria realizar alguma coisa? Nossa, meu sonho era ser cientista. Jura? Como menino, que é isso? Mas como você sabia vezes... o que era ser um cientista? Não sei, eu sempre pensava revista? Assim, de ver um remédio, ter uma descoberta, sabe, assim... Pra você ter ideia, eu descascava a abobrinha e passava assim na minha pele, assim, pra ver se fazia alguma diferença. Entendi. Sabe? Você já era curiosa. Eu já era de curiosa, né? Sabe? Assim, picava alguma coisa, eu já pensava, será que serve pra isso? Então já passava, assim, sabe? Sempre tive essa curiosidade, assim, um negócio. Mas por de... quê? Você tinha visto médico? Você... Não, não. Rádio vocês tinham? Rádio tinha. Rádio tinha. Ah, então vinha informação através do rádio. Acho que sim. Acho que sim. Tá. Mas essa era. Ah, o sonho seu. Sonho meu, assim. Ah, depois criança tem mais sonho, né? Sonho em ser bailarina, dançar. Uh-huh. Assim. Bom, mas uma coisa que eu nunca pensava, assim, era casar e ter filho e ter marido, assim. Não pensava? Não pensava, não pensava. Mas eu não perguntei da sua vida, eu nem sei. Você casou, teve filho, não? Eu casei, não casei. Fui morar com meu primeiro namorado, daí tive uma filha, ela chama Tamires. Uhum. Hoje ela tem 32 anos e tem uma netinha de 1 ano e 7 meses. Tá. Essa é a minha família. Daí depois eu casei de novo, meu marido morreu de Covid. Tá. Morreu de Covid agora, no comecinho da pandemia. Da pandemia, ele, né? Morreu. E hoje eu tô sozinha. Uhum. Mas não... Mas então, você não pensava em casar em nada. Como que aconteceu, então? Então... Quando você viu, você tava casada. Quando eu vi, eu tava casada.
casada já, sabe? É. Mas meu sonho não era. Eu nunca sonhei assim, em casar, de vestir de noiva, aquelas coisas. Eu pensava assim, se um dia eu casar, eu quero casar de macacão, um chapéu, sabe? Um chapéuzão. Assim, macacão. Cabeça. É, pensava em casar. Olha, você vê. Nunca fui essas pessoas românticas. E eu escrevo poesia. Nunca fui. É, geralmente a mulher quer casar, né? Desse jeito. Casar, aquelas coisas. Minha filha deu um trabalho com o casamento dela. Eu falei, ai, meu sonho é casar no ar livre. Eu falei, misericórdia, pra meu que Deus é céu. Isso? Pra que isso, né? É, totalmente diferente de mim. Uhum. Né? E as poesias, Helena? Minhas poesias. Quer declamar alguma? Tem alguma que tá na sua cabeça? Você não tem vergonha, não, né? Não, mas eu não lembro de ter elas inteiras, assim, sabe? É. Né? As poesias são sobre o que você faz? Ah, diz a minha amiga que eu faço mais poesia de tristeza, assim, que ela fala assim, ah... Diz a minha amiga, você não acha que é, né? Por não, você... porque, sabe, eu escrevo, assim, daí as pessoas falam assim, nossa, mas que amor que é esse? Gente, não existe. O poeta, ele é um fingidor, como diz o Fernando. Fernando Pessoa. É um fingidor. Então, a minha dor, não é que eu tô sentindo. Sabe o que eu passo? Entendi. Tá bom. Entendeu? Eles é que acham que você... Então você tá conseguindo fingir muito bem. Entendeu? Daí ela fala assim, meu Deus, que amor que é esse? Mas que amor, gente. O poeta é um fingidor, então eu tô só que fingindo. Que finge que é dor, a dor que devera sente. E é, ah, mas você isso. Não falou o resto da frase, minha filha. Ah, é. Mas eu escrevo várias poesias, eu escrevo sobre chuva, sobre o sol. É a inspiração que vem, deu uhum. Pão e no papel. Que hora que você escreve? Não tem hora, não tem sabe? Hora. Não tem hora. Às vezes eu tô assim, lavando uma louça, vem aquela, sabe, aquela inspiração, eu paro os que eu tô fazendo, escrevo assim no papelzinho pra mim não esquecer depois, né, o raciocínio. Uhum. Daí depois... É, porque se não escreve na hora, esquece, é, né? Daí depois vem outro pensamento, depois daí um dia eu sento, junto tudo e faço uhum. Uma poesia do que eu tava entendi. Pensando. Ô, Helena, você quer vir morar aqui e daí você tem uma casa na cidade, é isso? Tem. E aí você vai alugar a casa da cidade? Aí eu vou alugar. Porque a minha casa da cidade, ela era bem grande. Uhum. Foi o meu irmão que fez pra mim. E daí a minha filha casou, daí eu fiquei sozinha naquela casa enorme lá, sim. Com um monte de coisa errada. Pra você ter ideia, eu tinha 7 panelas de pressão. Pra quê? 7 panelas de pressão? Pera um pouquinho. Você foi ganhando? Fui você ganhando. Não comprou, né? 7. Comprei, fui ganhando, sabe? Daí eu peguei e pensei, daí um dia eu tava lá em casa. Se tem alguma sobrando, eu já compro uma já. Aí um dia eu tava lá em casa, peguei e falei assim, gente, pra que tudo isso? Pra que tanta panela, tanta roupa de cama, tanta... Coisa aiada? Ah, não. Aí eu peguei, juntei tudo lá, aí fiquei bolando. Foi depois da morte do seu marido isso? Foi. Uhum. Aí eu fiquei pensando assim, eu não vou ficar numa casa grande desse tamanho. Não vou, eu sempre fui minimalista, não sabe, assim, de sei. Coisa mínima, mínimo, mínimo mesmo que eu tenho. Aí eu tinha essas coisas, porque minha filha morava lá, eu tinha marido, então tinha que ter umas panelas grandes, que sempre ia gente em casa. Tudo. Ah, você tinha panelas de tamanho diferente, é. Dependendo da quantidade de pessoa é. Que ia fazer. Daí, o meu irmão, quando fez a minha casa, ele deixou um vão, assim, sabe, na garagem, um vão. Ele não fez quadrado, ele fez a garagem meio assim, ficou um vão, assim. E sempre, quando chovia, molhava naquele vão, eu falava assim, mas por que, que o Tião deixou esse vão? Daí depois que a minha filha casou, meu marido morreu, tudo. Aí eu peguei e falei assim, ah, já sei porque que o meu irmão deixou esse vão. Vou pôr uma escada que entra aqui na garagem e sobe lá em cima. E era pra isso mesmo? Não, mas ele deixou o vão por deixar. Ah, é por deixar? Arrumei uma utilidade pro vão lá. Ah. Aí eu peguei e falei assim, ah, eu já sei. Porque minha filha tinha um quarto em cima, uma varanda em volta, assim. Aham. Uh-huh. E um banheiro na parte de cima. Eu falei, ah, eu vou fazer aquela varanda, eu vou dividir, vou fazer uma cozinha e uma sala, já tenho um quarto e um banheiro, é lá que eu vou morar. Aí eu aluguei a parte de baixo, doei as coisas que eu tinha tudo lá, dei pros outros, uhum. Catei só umas panelinhas, o necessário, levei pra cima. Agora eu moro lá. Tá. Escuta, e aqui, o que, que você vai fazer? Você não vai ficar vivendo de renda do aluguel? Você é uma pessoa ativa, né? Não, eu pretendo ir junto com o Tchon pra onde ele for fazer as coisas dele. Ah, você pretende ir junto com o seu irmão ajudar na construção dele. E daí fazer umas duas faxinas na cidade já tá bom. Já tá bom. 120, uma faxina, ganho um dinheiro. Escuta, mas aí com o seu irmão você iria só pra bioconstrução ou você faria qualquer tipo de construção? Não,
Não, eu já trabalhei com o tio um dia, sentar tijolo. Sentar tijolo. Não tem muita prática. Virar massa. Mas de cerveja. Subir lata também. Isso aí é sem legal. Cara. Ah, eu já fiz, que nem... Eu ajudei ele a fazer uma casa pra ele, quando ele morava lá na cidade. Depois ajudei ele a fazer mais uma casa e a minha casa. Lá da cidade. A da cidade? Ah, ele que fez então, junto com você. Então já tem, assim, sabe? Uma prática, né? Uma prática. A hora que ele pede uma pau, já sei o que que é. A hora que ele pede um martelo, já sei o que que é. Pelo menos isso você sabe. Então, ah, mas eu não quero ficar presa, não, sabe? Assim, sei. O serviço ali, aquilo ali, não. Nossa. Tá, você vai quando você tiver afim, ajuda ele. Ah, a hora que eu tiver afim, eu trabalho. A hora que eu não tiver afim, eu não trabalho. Legal. Que dia que é o seu aniversário? É 8 de outubro. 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 8 de outubro é Libra. Libra. Sou libriano. Legal. Bom, agora eu já vi pelo barulho que o Tião tá fazendo o telhado. Ele fugiu das nossas conversas. Também não deixa ele falar. Você dominou, né? Eu vou lá conversar com ele. Ai, vamos meu lá. Deus, eu falo demais. Não, você fala o que tem que falar. E ainda tem alegria. Tia, como é que eu vou subir lá? Tem uma escada? Tem uma escada? Será que eu preciso avisar ele? Não, eu vou ficar meio de longe. Posso subir aí, Tião? Pode. Dá? Não te atrapalha? Não, só pra ver o que você tá fazendo. Não, eu tenho uma pergunta que eu esqueci de fazer pra você. Eu falo assim, como que um homem que tá fazendo bioconstrução tem uma casa de broco? Ah, é. O que que aconteceu? Por que que você resolveu fazer de broco? Ali é o seguinte... Eu ia fazer a casa com garrafa pet, né? Ah, tá. Então, era garrafa pet que você ia fazer? Garrafa pet. Aí... Opa, deixa eu... A mulher não quis, né? Aham. Porque não conhecia também, né? Ela achou que ia ficar fraco. Ia ficar feia, né? Uma casa feia, né? Aí como é ela que vai ficar em casa, eu só saio cedo e volto à tarde. Fico pra dormir, né? Aí, você fez a vontade dela porque ela ia ficar dela, mais na casa que você, ela né? Ela ia ficar mais, né? Tá certo. E ela fica numa casa que tipo fica meio contrariada, então não dá certo, né? Você fez muito bem, Tião. Aí fiz o gosto dela. Né? Parabéns. Aí depois que ela conheceu, né? Esse tipo de construção. Com terra. É, rústico, né? Uma coisa... Agora já quer assim. É, agora já quer, né? É. Fazer uma. Aí nós vamos fazer uma ali. Né? Ali naquele pedacinho do terreno? É, naquele lá de baixo. Naquele cantinho ali. Lá, eu vou fazer uma lá. Legal. Né? Aí lá eu vou fazer três tipos de construção lá, né? Eu vou fazer um pedaço, uma casa de adobe, né? Oh. É, uma parede de taipa. E a outra de hiperadobe. De pau-pique, né? Ah, de pau-pique. Tá, né? Legal. Então vai ficar três coisas ao mesmo tempo. Entendi. Né? Agora, Tião, você tá sem energia elétrica e eu tô vendo que você tem ali o... Você não conseguiu, né, fazer a ligação. Não. Porque a CEMIG, o seu módulo é muito pequeno, né? É. E aí você resolveu com a energia solar. A energia solar. E tá funcionando? Funciona. Fica a noite inteira tudo clarinho ali, ó. Escuta, né? Mas você pagou caro. Essas placas não é barato, né? Não, na época eu comprei as duas placas, paguei 2.000. Nova. Né? E só não tem ainda as baterias, né? Então, a bateria, ela tem uma bateria nela mesmo, então. Tem que ela uma bateria segura nela, um pouquinho. Né? É. Mas poderia ter mais se você comprasse uma bateria. É, porque aí eu acumulo a acumula, energia, é. Né? Aí eu uso o inversor, controlador de carga, né? Tá certo. Aí ela transforma 12 em 110, né? Tá certo. Aí dá pra tocar, né? Bateria comum de carro serve, de caminhão? Serve. Serve. Só que ela, o tempo dela é muito curto. Curto. Né? Tá, então vai durar... pouco tempo. É tipo, ela, a bateria de carro, se ela descarregar, por exemplo, por inteiro, ela cola as placas. Ah, né? Entendi. Aí você perdeu a bateria. Então tem que ser uma que segure mais... E a estacionária, ela é o seguinte, ela chega até o limite dela, tipo, metade. Uh-huh. Né? Aí como ela tá só na metade, aí ela não cola as placas, né? Entendi. Então aí quantos mais bateria tem, mais e... Energia a gente tem. Né? Eu entendi. E aí você está apelando para a eólica também, né? Eólica. Que na hora que eu cheguei... Vou fazer. Mas onde que você foi buscar informação para fazer isso de energia eólica? Porque nem isso sei. Não é muito comum, né?
É, tipo, eu tô fazendo e comparando um carro, né? Ah, é. Sei, dínamo, né? Não, tá. É tipo, é o alternador do carro, né? Tá, entendi. Só que pra mandar eu ligar a Eorca, no alternador, ele tem que girar bastante, né? Sim. Então ele não pode girar pouquinho, né? Agora a intenção minha ali é colocar ele girando e colocar um motorzinho 12 volt pra ele tocar rápido, né? Tá. Então conforme ele toca rápido, ele carrega as baterias. Carrega mais, né? Tá. Interessante. Aí ele vai na velocidade, né? Muito legal, Tião. Ó, parabéns, viu? Suas iniciativas aqui. Estamos, como diz o outro, fazendo devagarzinho, vamos fazer. Escuta, a Rosa consegue fazer uma horta aqui, plantar alguma coisinha, uma rocinha? Consegue, só que eu parei, né? Por causa de que não tem água. É, a horta eu preciso de água, né? Precisa de água, né? Aí eu apelei para um frango, né? Aí como? Aí ou é frango, ou é um jardim, né? Aí qual da opção? O frango, eu saio aí e compro um frango, né? E o jardim já é difícil, você vai comprar um pé de flor para apanhar, né? E se juntar os dois, a galinha e a horta, aí a galinha... Não dá, um acaba com o outro. Um acaba com o outro. Oh, tá tão bonito esse jardim aqui, as galinhas acabou com tudo, esses franguinhos. Né? Uhum. Aí desisti. Tá certo. Está chegando alguém ali? É a Rosa. É a Rosa que tá entrando? É. Ah, é a Rosa. Ah, ela tá entrando com com o frango. Foi buscar um frango para nós comer no almoço. Oh. Ah, é o frango que você tinha prometido. Prometi o frango lá. Agora tá que eu lembrei, ali. Eu tinha até esquecido já. Aquela polenta dela tava tão boa. Coisa boa. Agora vai fazer com frango. Legal. Né? Escuta, você tá fazendo o quê? Você tá arrumando o telhado? Eu tava cortando as teias, né? Você vai embolsar? É, agora eu vou esperar agora, lá pra semana que vem, aí eu vou colocar as capinhas, né? Tá. As capinhas é essas aqui? Essas uma? É. Tá. Você gosta de fazer telhado assim, radial, né? Redondado? Aí eu gosto das coisas complicadas, sabe? Por essa eu não esperava. Eu gosto das coisas complicadas. Mas já tô entendendo, né? É porque todo mundo, você vê, todo mundo faz aquele jeitinho, aquele... É, padrãozinho. É, padrão. Então não, então você gosta de ser diferente. Eu já gosto já de fazer as coisas diferentes. Que dia é seu aniversário? Hã? Que dia é seu aniversário? Ah, eu faço em março, né? Em março? É, março. Comecinho de março? É dia 18 de março. Ah, então é peixe, signo de peixes. Eu sou peixe. Ah, legal. Ô, seu Tião, eu vou descer essa escada aqui, vou deixar você continuar a trabalhar aí, tá bom? Não, aqui já terminei, já encaixei. Ah, já terminou? Já. Então tá bom. Eu desço primeiro ou você? Se quiser que eu desça primeiro, eu seguro a escada. Tá isso. É, aí você segura a escada pra mim aqui. Eu com essa câmera na mão aqui. Pode descer? Pode. Olha os seus amigos aí. Obrigado, senhor. Vamos ver o que a Helena tá fazendo aí. Que arte. Meu irmão vai fazer um lago aqui. O quê? Um lago? Fazer um lago. Mas então vocês vão guardar a água da chuva, né, gente? Porque aqui já tem pouca água. É água da chuva, né? Tem que ser água da chuva, né? Vai cair do meu telhado. Uhum. O quiosque ali vai cair tudo aqui dentro. É. Mas será que você vai fazer uma cacimba debaixo da terra, é isso? É. Vou cavar a terra, né? É. E fazer o açude, porque eu quero fazer esse açude aqui, ó. Ah, não, mas então o reservatório vai ser o açude? Não, aqui é pra criar peixe mesmo. É pra criar peixe? É. Ah, entendi. É. Legal. E aí eu já vou fazer ele. E a turma dá risada de mim, sabe? Não, eu não tô dando risada, só quero entender como que você vai fazer. Não, o povo fala, sabe? A turma fala, Tião, como é que você vai fazer um açude lá se não tem água? É. Eu falei, pois eu vou fazer um açude e vou colocar uma roda d'água aqui ainda. Roda d'água? Uma roda d'água. Mas daí vai mover com essa energia eólica do vento? Não, com a água mesmo. A própria água que tá aqui. Ah, então quando estiver funcionando você me chama, fio. É. Eu quero ver isso aí. E a roda d'água eu já comprei. Sei. É. Aí a turma vai ser rápido. Mas para colocar uma roda d'água precisa ter... Queda. Água corrente, é, né? É, corrente, isso é. Eu falei assim, não, mas não precisa. É. Não precisa ter água corrente. Como que você vai fazer girar ela, então? Hã? Por isso que eu falei que era do vento. Não,
É porque ali em cima vai ter uma caixa d'água de 1000 litros, né? Ali em cima. Tá. E a roda d'água ela vai ficar aqui. Né? Ah, então, mas primeiro você precisa bombar a água lá em cima, né? É, eu encho a caixa. Ah, agora tá explicado. A caixa ela vai jogar água na roda. Tá certo. A roda vai virar. E a própria bomba da roda d'água, ela vai retornar água lá em cima de novo. Então vai ficar tipo uma água contínua, ela não vai parar. É, chama, né? Moto contínua isso aí. Isso. Então ela vai ficar direto. A turma fala assim, não, essa eu quero ver. Eu também quero. Eu tô louco, na hora que estiver funcionando isso aqui. E outra coisa, que vai demorar um pouquinho, sabe? É. Esse telhado aqui, que ontem tá essas ferragens que você tá vendo, é. Eu vou fazer um tabuado nele, né? Aí vai ficar tipo um piso em cima. Sei. Ah, porque ele tá no plano, né? É. E acima dele aí eu quero fazer um outro telhado, né? Só que esse outro telhado de cima ele vai girar. Jura? Ele vai girar, ele vai girar. E ele girando ele vai... quanto mais ele girar ele vai... produzir energia. Produzir energia. Cara! É. Mas peraí, onde você tira essas ideias? Você já viu em algum lugar isso aí? Não, eu vi. Você sonha com isso aí, será? Você sabe o que é? Tipo, eu sempre que eu tô dirigindo um carro, eu fico só prestando atenção. Você esquece da estrada e fica prestando atenção no que tá acontecendo do lado. É por isso que como eu... que não bate, então? Não, eu fico assim, eu fico prestando atenção... Nas coisas que você vê? Não, no carro mesmo, no próprio carro. Ah, no próprio carro. Entendi. É. Como que é o funcionamento dele? Ele vai funcionando, né? Uhum. Então aí eu vou tirando a conclusão, tipo... Eu queria fazer uma coisinha aqui sem essa roda d'água. Aí eu pensei, cara, o peixe precisa de oxigênio. Claro. Né? É. Eu tava bolando uma bombinha ali, ó. Aquele negócio bombando pra girar. Mas só que aí vai gastar bateria. Né? É aquilo ali? É, funciona, funciona, mas só que tem que. Tem energia elétrica? Não, a bateria do carro. Ou a bateria do carro, é. Aí como? Pois eu vou trazer energia se. Se eu deixar a bateria funcionar, ela vai descarregar, né? Sim. Então tem que ter alguma coisa para ela carregar. Tá. Né? E para carregar, o alternador do carro. Uhum. Então o alternador do carro, ele funciona, né? Aí ele carrega a bateria. Cara, eu acho que a melhor coisa é a energia eólica mesmo, igual do telhado que você falou e esse outro aqui, essas pás aqui. Eu acho que isso aqui, você tem bastante vento aqui. Aqui é meio descampadão, né? Tem. Então, mas... Só que aí eu já quero fazer diferente, né? Sim, isso tudo que você está falando para mim é diferente. Não tem nada igual. Aliás, é por isso que eu tô aqui, porque você não é normal. Se você fosse normal, eu ia procurar em outro lugar. É. Tá certo. Muito joia, Tião. E a turma fala assim, mas tem água quente na sua casa? Eu falei, não tem mais. Dá para fazer com aqueles tubos pretos, você faz um... É. Né? Só que eu vou fazer com cano. Com cano preto, esse de água? É, cano de água, mesmo desse. Certo. 3/4, né? Bota numa caixa de vidro, preta. É. Vai? Com vidro e, né? Aham. E ele vai aquecer a água, aí a água aquece. Aí você joga pra uma outra caixa. É, aí vai pra uma... Isolada. Isso, tipo um boro, né? Tipo um boro, isso, é. Um tambor, né? Com um tambor e bem volta, né? Forradinho, né? É. Legal, Tião. É isso aí. Demora um pouquinho, né? Mas devagarzinho nós vamos chegando lá. Escuta, isso aqui é uma obra de arte, aquele negócio de cimento, ó. Qual? Aquilo ali, isso aqui, ó. Thank you.